Oh meu Deus, como é lindo! O céu se abre, mamãe, Oxum bem-vindo! Maracatu Nação Oxumirim foi fundada em 2 de 4 de 2002. Eu sou a presidenta. Meu nome é Maurício Neto Paixão de Melo. Assim, a gente saiu de outra nação, a gente se reuniu a família e alguns amigos e fizemos a nossa nação. Aí, por causa da minha entidade, sabe? Que é um Xangô, sou filha de Xangô, filha de Oxum, só que a minha Oxum é Mirim. Aí, por isso que ele tem o nome de nação, Maracatu Nação Oxumirim, por causa da minha entidade, que é Oxum. O mestre apito é. Meu nome é Levi, tenho 25 anos e eu sou o mestre de maracatu do Barco Virado. A oficina que a gente tem aqui com os meninos são sempre interligados antes do ensaio. Então, desde a afinação de tambor, a montagem de colocar a pele, tem toda uma construção de afinar, não só tocar, não só bater, e por que bater. A ideia não é fazer o menino só pegar o tambor e bater, tirar o som, não. A ideia é ele saber de onde veio o tambor, qual é o toque que ele está tocando, os ritmos que ele estão batendo, e mistificar da mente do povo mais essa ligação do candomblé com maracatu, macumba, né? E aí a gente não tem esse ligamento muito voltado, mas a religião está presente na nação e a gente faz com que todos eles percebam isso, e a comunidade também participa, vem muito. E a gente discute também a questão do maracatu em si como essa vida. A batida do maracatu vem esse compasso do coração. Então vem muito de dentro. Todo assim que a gente vai, passa anos, sai anos, a gente vem pensando desde da boneca, que é um ser mais primordial do maracatu, que sustenta a calunga, sustenta toda a obrigação do maracatu, desde nossos fazeres antes do carnaval. Os meninos, quando saem da sua casa para vir para cá, eles já vêm com o intuito de praticar a cultura. E essa cultura ele tem, que hoje é o maracatu. E aí, muito mais presente. Tanto aqui como no bairro todo. A nação ela vem com essa raiz muito ligada a Nagô, tudinho tal, uma procedência assim de terreiros que a gente tem em Angola, mas os baques que a gente faz com que a nação se mistifique, na realidade, a gente segura muito a marcação, que os meninos conhecem muito como Luanda, que aí a Luanda ela vem como um resgate de celebração aos mortos. Então ele tem um baque, ele tem uma sensibilidade que também transpassa com a onda do mar. É um baque mais de movimento, né? Esse movimento do mar, o Luanda faz com que marque essa menina. Então a Luanda é presente como uma marcação do maracatu. É um baque muito mais seguro. O outro baque que a gente segura, assim como um baque mais proporcional, essa dança, essa ginga, é o Malê. O Malê, ele tem um toque chamado para a guerra. Ele dá mais uns. É mais ritmado, mais acelerado, uma batida, duas batidas a mais. Então, isso faz com que segure os caboclos realmente para a guerra. Então, esse maracatu do baque do Malê é justamente esse baque de guerra. O outro baque que a gente segura muito é como fosse para coroar o nosso rei, nossa rainha, que é o baque, que a gente chama ele de louvação, que é louvar o rei e tal, que
muitas nações hoje determinam o nome dele, Baque de Parada. E esse Baque de Parada, ele tem uma ligação muito mais forte, que é um silêncio entre as batidas. Então você dá um tempo de ligação. E aí a gente aproveita esse baque do louvação para determinar ele louvação já para poder louvar nosso próprio rei, nossa rainha. Apresenta aqui a minha rainha da nação, a fundadora. Assim, esse paracatu, como ela já falou, né? Assim, a gente fazia parte de outro maracatu, aí a gente se desgostou, aí foi quando a gente combinou para botar assim, o nosso maracatu. E meu marido era rei, mas já Deus já levou, agora a gente tem outro me substituindo no lugar dele. Estou aqui até quando Deus me ajudar. Também um resgate muito grande é o martelo, um baque mais cadenciado e tem um balanço. E aí a gente usa também muitos efeitos, tal, usa também a saudação do Naná Vasconcelos, que é o Tumaraca. Então tem um trabalho bem voltado a esse resgate muito cultural. E aí não ficamos presos também à criatividade. Então, a criatividade vem muito além. Cada ano chega na passarela, dá uma parada, dá um black. Então a gente tenta colocar um elemento musical hoje que o maracatu não perca a raiz, que é justamente esses três baques que segura a raiz do maracatu, mas a gente começa a incrementar coisas novas que também vêm a suceder dentro do maracatu. E a gente tenta trazer as musicalidades das ruas da gente muito presente ao Xum, que é o orixá, que é o ser importante do maracatu. Sem um batuqueiro, a nação não existe. Nós temos que ter o batuqueiro para poder a nação tocar para frente. Como é que pode ter uma nação sem batuqueiro? Cadê o som? Não tem, né? Aí tem que ser um ponto de baque virado, na raiz mesmo. Ela representa a nação, representa a nação. Uma carmelita e outra bárbara. Ela vai em ação, carmelita é o som. A nossa caloba. É ela que sai de frente da nação. É o chumirinho, a menina que sai, tá cantando o maracatu e as duas calongas. As duas calongas. E depois vem a dona de passo, que são elas, né? Tem a rainha, tem os orixás, tem as baianas, tem a corte completa, né? A rainha que ponta cabeça e os batuqueiros e as damas. É, as caterinas, que nós temos escravos. Tem salo, tem diversos componentes. Nem nação sem batuqueiro, nem nação, não é nação, nem sem a rainha, nem nação. E sem as calungas também não é nação. Tem que ser tudo conjunto. É um conjunto. Do meu ordenado também eu boto maracatu. Tem alguma verbazinha da prefeitura. Um pouco com Deus é muito. Hoje nós faz bingo, a gente faz piquenique. Muita ajuda, a rainha mesmo ajuda a gente. E aí, nós estamos com o barco para frente. Porque a maior vontade, é meu sonho, é viajar com a minha nação. Com toda a minha nação. Mas precisa, tem que ter uma verba, tem que ter uma pessoa que guie a gente, que ajude nós, né? Ajude nós para a gente ir.